Há qualquer coisa aí a prender. Já estás a fazer raiz, caralho! Já trava a raiz? Pode ser, esse gajo quer levar a lenha para casa, ele está no pulo. Porque ele agora se for para trás ela vai, foge-me já. Calma aí que já está a sair a raiz, está solta. Ah, caralho. Já foi a teta. Tantos. É melhor tirar para trás. É tipo o mundo. Pois daí. Não mexe na criança, que ela vai já para aí abaixo. Olha que para trás já não vens. A ponta desta roda já não é a primeira vez, ainda há um bocado. Foi. Ah, pensei que estavas a embalar. Tinhas já de descer e já. Por ali, caralho. Oh, deixa vir para baixo. Oh. Dá para frente. Tá bom, já vai.
Para a próxima já podemos subir.